e confirma os que estão para morrer. Lembra-te do que tens ouvido, do que tens recebido, e guarda-o, e arrepende-te, porque senão virei como ladrão, e de modo algum conhecerás a que horas eu virei contra ti. Tens, contudo, umas poucas pessoas que não contaminaram as suas vestes, e elas andarão de branco comigo, porque são dignas de mim. Ao que vencer, será assim vestido de vestes brancas, e de maneira nenhuma eu riscarei o seu nome do livro da vida. Pelo contrário, confessarei os seus nomes diante do meu Deus e diante dos seus anjos. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. E ao anjo da igreja que está em Filadélfia, escreve: isto diz o que é santo, o que é verdadeiro. Eu sei as tuas obras. Eis que diante de ti pus uma porta aberta e ninguém a pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Filadélfia, igreja missionária, aproveitou todas as oportunidades que teve para compartilhar a mensagem do meu evangelho. Eis que diante de ti, eis que tuas obras não têm passado desapercebidas. A minha igreja tem crescido por causa da tua coragem. Não tens-te acomodado. Igreja fiel, suportaste a oposição do mundo, não balançaste como as demais. Perseveraste na lealdade a mim e na verdade do evangelho. Mostrarei a todos o quanto eu te amo. Te guardarei da hora da tentação que há de vir. Eis que venho sem demora. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. A quem vencer, eu farei coluna no templo do meu Deus. E escreverei sobre ele o nome do meu Deus. E o nome da cidade, a nova Jerusalém. E também o meu novo nome. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. E ao anjo da igreja que está em Laodiceia, isto diz o amor.